Você é louco, tiozão? Olha o que eu tô fazendo aqui, mano. Você é louco. Chegou até a quebrar o carro de tanto zerinho. Abracadabra. E aí, GQzão, partiu dar um peão aqui nesse playground violento de Monster Truck, tiozão? Partiu, parça. Já tô aqui com o meu Dodge Challenger, mano, cuspindo fogo aqui, tiozão. O bagulho tá tenso, mano. Vambora. Cê é louco, eu tô aqui de camarão pesado. Então vamos que vamos, né, parça? Que eu tô no cê queijo. Cê é louco, filho. Tá patrocinado pela Monster aí, né, mano? Ati. O negócio tá... já comecei dando uma pegadinha ali, mas nada demais. Nossa, nego. Eu virei uma piruleta. Nossa, velho. De novo. Nossa. Nossa, arrebentei meu Camaro aqui. Tá todo quebrado a traseira dele agora, velho. Arrebentou tudo. Nossa, você tá voando, olá, hein, nego? Ó. Parei de... Nossa, mano, tô empinando aqui, filho. Ah, eu dei uma empinadinha de leve ali. Ó. Nossa, parça. Vamos subir lá no topo daquele lugar ali do Himalaia ali, tiozão. Dá um peão lá em cima, bora? Vamos lá, mano, vamos lá. Aquele skill test lá. Bora dar um peão lá. Partiu, cara. Esquema é vir por aqui, assim, ó. Chega aí. Subir na escadaria no queijo aí. É, mano. Que nem o C lá, descer na escadaria no decrio agora aqui. Descer na escadaria no queijo agora. Ó, né? Nós vai ter que quebrar pra esquerda aqui, ó. Vim pra cá, ó. Tá vendo ali aquela rampinha ali, ó, na direita? É ali, né? Tem que rampar e cair lá em cima lá, mano. Eu vou primeiro e você vem em seguida, hein? Beleza, vou ver como é que você vai fazer. Soltei um nitro aqui pra dar tudo certo. Virei até uma manobra, tiozão. Eu sou pica. Nossa, tiozão. Vou ver. Esperar você, vou esperar você. Vou pegar a distância aqui. Vamos ver se ele vai conseguir, galera. Vamos ver se eu sou prof. Olha lá. Vamos lá. Olha lá, ele vindo lá, ó. Ó. Tô indo quente, parça. Você é louco, hein? Mandou uma manobra pesada. Você é louco. Pesadão, tio. Vamos lá, galera. Vamos quebrar pra direita aqui já, ó. Vamos lá, filho. Colocar em primeira pessoa que vamos ver se é mais da hora. Agora aqui nós dá uma rampada em cima de um arco que tem ali, ó. Bora? Tem os moral? Tem que velocidade total também, ó. Total, ó. Segura. Ó. Cuidado, hein. Cuidado que aqui é meio complicado. Deixa eu ver. Vou dar espaço pra você aqui, senão vai dar B.O. Vamos ver se ele vai conseguir, galera. Conseguiu. Aqui, fio, ó. Você é louco, vamos descer agora. Agora é descer, ó. Ó. Tem que rampar aí ou não? Ai, caí. Nossa, velho. Quebrou meu carro. Ai, meu Deus. Caiu também? Caiu, mano. Só que eu voltei aqui em cima. Acho que você vai voltar aqui também. Você voltou sim, pô. Voltei. Chega aí agora, chega aí. Ô, não parecia que tinha um buraco ali, velho. Né, velho? Mó embaçado, ó. Aqui tem um lugar que é meio difícil de passar, ó, se liga. Nossa, mano, olha o filepa aí, tio. Ó, aqui é... Você tá em primeiro na pessoa aqui, mano? Não, aqui, eu tô em, aqui eu tô em terceiro, mano. Primeiro, que jeito é passar aqui? Olha isso, velho. Ó. Será que eu consigo, mano? Eu consegui, mano. Vou ficar esperando você aqui. Você tá de boa. Ó, aí sim, nossa, parça. Nossa, parça, tô ficando profissional, mano. Tá, vamos vir pro outro lado aqui, ó. E agora nós vamos descer lá no loop, demorou? Vamos lá, fi. Tem as moral, tem coragem? Caiu? Caí, mano. Ih, mano, vou esperar você voltar aqui em cima aqui, peraí. Olha lá, rampa aí, vem aqui onde eu tô. Eu tô vendo você voando. Você tá voando pra mim aqui, você não tá andando nem no bagulho, você tá voando, mano, você tem uma ideia. Nossa, caiu. Ah, mano, não vai, parça. O negócio tá foda, mano. Tem que passar soltando nitrão, tiozão, senão vai dar B.O. Ô, louco, pior que eu fui bem no comecinho ali, mano. Não sei se tem como pegar mais distância. Deixa eu ver. Bem. Aí, ó. Já desce no queijo aí já, parça. Vai. Agora vai, hein. Aê, malandro. Falei agora pra você. Agora foi, tio. Agora nós temos que descer aqui agora. Descer aí. Ó. Descer aqui. Vambora. Vou dar aquela rampada federal aqui, né? Aê, mano. Chega aí agora que eu vou apresentar ali pro seu loop. Mas antes vamos dar uma rampada aqui que eu tô no queijo. Você é louco, tiozão. Nossa, mano. Você é louco, mano. Eu vi. Olha o grau.
Eu vi a manobra que você mandou, eu vi. Olha o grau, galera. Eita, moleque. Olha lá, isso, mano. Olha o cara. Nossa, que loucura, velho. Nossa, mano. Fez igual eu, hein? Lá no outro vídeo, hein, mano. Mandou, meteu vídeo, louco. Ó, aqui é o seguinte, aqui. Chega aí. Onde eu tô? Chegando. Tô aqui. Pode falar. Ó, aqui você sobe aqui, ó. Deu certo. Aí tem que ir no queijo ou não? Como é que vai? Tem que ir no queijão, mano. Tem que acelerar a queijo, senão vamos fazer o loop aqui, ó. Pode pá, vamos lá, Gali. Ó, vai. Um, dois, três. Soltei o nitrão. Ó, no queijo, moleque. No queijo. Aí já vai dar uma rampada ali, ó. Vai dar uma rampada aqui já, ó. Rampou. Quase que eu não fui, mano. Agora rampa de novo, vai rampar de novo. Vamos cair lá dentro agora. Backflip, vai. Backflip, mano. Cê é louco, tiozão! Nossa! Aqui nós é mito, parça! Ó! Daquele modelo, filho! Sabe fazer essa 900 aqui, pique Tony Hawk, mano? Se faz liga. Aí, faz aí! Ó, é assim, ó. Primeiro você vai de frente, aí você volta de ré, né? Pra pegar aquela velô, né? Aí você volta de ré. Ó, 900. 900 é assim, ó. Aí você acelera, ó. Ó, ó, 900. Ai, não deu certo. Pera aí. Tentar de novo, ó. Deu um monte de curva. Ó, ó. Você é louco, tiozão, ó. Ó. Tentar aqui. Ó, ó, ó. Nossa, mano. Esse carro é muito louco, velho, na moral. Será que dá pra fazer? Será que dá pra fazer corrimão, mano? Vamos tentar? Pera aí. Bora. Não dá, não dá. Acho que tem que ir mais devagar, mano. Eu fui muito rápido, tá ligado? Não dá, não dá, não dá. Caraca, você ficou numa roda só ali em cima? Eu sou zica, né, tiozão? Já saí aqui pras escadarias, tá vendo eu aqui? Tô vendo, tô indo aí. Chega aí que nós vamos dar um peão louco aqui, agora. Aqui, parça, não tem terreno que vence esse carro não, mano. Tem um pico aqui que eu não fui ainda, mano. Nossa, que da hora, chega aí. Esse pico olha o salsipona não... lá, galera. Olha o salsipona. Ó, da hora, nossa, hein? Ó, bonito, aí esse pico, se liga. Simulação aqui não... de duna nossa, aqui, nossa, que da hora, mano. Chega aí pra você ver que da hora, ó. Aí tem uma rampinha aqui, passa e cai dentro do bang, ó. Aí aqui, ó. Olha que louco. Circuito, né, mano? Olha que da hora. É pique um circuitinho, ó. Nossa, nego. Vai passar aqui, pro outro lado aqui. Lá. Acaba aqui. Não tem como passar pro outro lado. Ó, vamos tem um aqui, ó. Pra ser uma coisa diferente aqui. Vamos ver. Verdade. Tem uma escadaria escondida aí, ó. Nossa. Ó. Você é louco, tiozão. Ai, ai, ai. Tô aqui em cima é ainda. É esse aqui, cara. Tá em cima ainda? Tô, nossa, sou muito louco, mano. Né, parceiro? Ó. O bagulho é tenso. Cadê você? Tô aqui na frente, mano. Cê é louco, ó. Mano. Ó, vários. Sabe fazer isso aqui? Ó, ó o parceiro ali, mano, em duas rodas. Cê é louco, tiozão. Manobra sinistra, parceiro. Ô, louco, pesadão, filho. O bagulho sobe até a parede, cara. Mano. Cê é louco. Vamos ali, ó, vamos ali. Chega aí, chega aí, chega aí, chega aí. Vambora, vambora, vambora. Ah, mas um bizu que tem muito lugar pra nós ir. Ah, tem um lugar que nós não foi ainda. Vamos lá, mano. Tem um lugar que a gente não foi ainda. Vamos colar ali, pera aí. Chega aqui. Aquela rampadinha vai, básica. Vem pra cá, ui. Vem pra cá. Aí, aqui, ó. Nós vamos subir lá no topo de novo. Naquele lugar elevado ali. E vamos dar uma rampada no lugar que a gente não rampou, mano. Pode crer, vamos lá. Vou mandar uma manobrona ali na rampada, hein. Nossa, caí fora. Ah, malandro. O cara bateu na borda, mano. Você tá nossa, maluco, eu bati na bordinha. Deixa eu voltar aí, pera aí. Que falta de sorte, mano. Espera aí que eu vou subir. Vamos ver se sobe. Sobe, mano. Deu um azar ali, foi azar. Não pode dar sorte pro azar, né, galera? É, muita sorte no azar isso aí. Agora foi. Eita, pega! Mas já vai mandando uma manobra muito louca. Vamos subir por aqui, vamos ó. Vamos lá. Vamos pelo caminho mais difícil, quer ver? Esse filé pro lá, não é? Ah, não, é uma rampa ali mesmo. Ai, ai, ai.
Segura. Nossa, ainda bem que eu consegui segurar o carro. É aqui, ó. Vamos por aqui, ó. Voltando. Ó. Nossa, mano, eu tô sentindo que... Galera, eu não tô com sorte agora, mano. Sei lá, mano. Ah, malandro, eu sou muito louco, né? Agora vamos rampar aqui, ó, tá vendo? Louco, mano. Aqui, ó, ó. Tô vendo, tô vendo. Aqui, ó, vamos passar no meio do arco ali, ó. Será que a gente consegue? Nossa, tem outro aqui, ó, né? É, peraí. Deixa eu dar uma... Pera aí, deixa eu dar uma rézinha aqui. Aí. Peraí, aí. Vou dar uma ré aqui marota. Demorou, vamos que vamos? Pode ir, vai você primeiro. Soltar um nitrão. Nossa! Aí já tem que vir rapidão e fazer o fineco. Vai, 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 rapidão, rapidão. Ai, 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 caí. Ai, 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 velho. Ai, velho, quase. Que loucura, mano. Mano, mano, foi da hora. O que você achou desse peão? Mano, foi top demais, cara. Acho que a gente tem que fazer mais vezes, velho. Demorou, mano. O próximo, sabe onde eu quero colar? Eu quero colar na Montanha de Neve. O que você acha? Mano, perfeito, par. A gente já tá lá, mano. Demorou então? Partiu? Demorou, parça. É nóis, mano. Vamos lá. É nóis. Falou, GQ. Aquele abraço. Falou, galera. É nóis, parça. Tirar uma thumb agora? Cê é louco, tiozão. Olha o que eu tô fazendo aqui, mano. Cê é louco. Chegou até a quebrar o carro de tanto zerinho.